E aí, tudo bem? Alexandre Nogueira mais uma vez aqui com você e continuando a nossa série aqui no Ribeirão Shopping, em Ribeirão Preto, né? Na parte do terraço aqui, muito bonita a vista. E para a gente falar sobre como ter uma logística híbrida e como que isso vai fazer a diferença ou pode fazer a diferença dentro do seu negócio, que isso vai acabar sendo cada dia mais comum. Fica comigo aí nos próximos minutos. Bom, quando a gente fala de logística híbrida, é lógico que a gente não está falando o fato de você colocar em um barco e fazer a sua entrega, né? A gente está falando efetivamente de você buscar alternativas e mesclar, né? Sair da sua zona de conforto quando o assunto é logística, tá? Quando, com uma dificuldade cada vez maior e que ainda não foi vencida pelos canais de venda de trabalhar com produtos pesados, né? O frete continua e mesmo para produtos pequenos em algumas regiões é uma barreira dentro do nosso e-commerce, tá? Então tá como nossa função de líder aí, de dono da sua empresa ou de responsável pelo seu negócio, buscar alternativas logísticas, tá? Eu tenho visto cenários onde as pessoas têm operado com parte de operação em fulfillment em uma outra região, com parte de operações já saindo diretamente da fábrica, com parte de operações próprias dentro do seu negócio, tá? Por que isso, né? De acordo com a necessidade do produto. Então, um produto a gente tem que levar em consideração o custo de armazenagem, o espaço, o custo de manuseio, o tempo de manuseio e tudo isso acaba impactando o nosso dia a dia. Dentro dessa análise, muitas vezes você vai entender que faz sentido você estar localizado em uma outra região ou não, ou por partes. A gente acabou de pegar um cenário desse dentro de um caso de mentoria, né? Tem uma mentorada nossa, ela é do Rio de Janeiro e... lógico, o movimento natural de todo mundo é quero ir para o fulfillment, a gente precisa ir para o fulfillment, principalmente quando a gente fala de Mercado Livre, ter um frete mais rápido, ter um prazo de entrega de um dia para a cidade de São Paulo, para a grande São Paulo, dois dias para o estado de São Paulo inteiro, coisa que hoje acontece em 5, 6 dias, né? Mas um ponto que a gente puxou de muita atenção, né? Quando a gente estava debatendo, eu, a Kelly, o Felipe, a gente estava batendo um papo sobre esse caso, né? Porque essa pessoa tem anúncios muito bem posicionados, né? Vende muito bem. E aí a primeira decisão poderia ser, pega o anúncio que mais vende, que é o que normalmente a gente fala, e coloca lá. Só que ela está em uma outra região, né? Então antes de fazer essa mudança, antes de fazer essa alteração dessa forma, e às vezes sem analisar, a gente resolveu levantar nos últimos 6 meses a quantidade de venda dela para cada um dos estados. Por quê? Como ela está localizada no Rio de Janeiro, ao colocar um anúncio em São Paulo, o frete não vai se alterar, até porque é um frete acima de 120, no caso a gente está falando de Mercado Livre, tá? Mas o prazo de entrega vai se alterar. E se ela tiver uma venda acima de 35% naquele anúncio, 40% às vezes, para o Rio de Janeiro, isso pode ser um impacto negativo. E aí vai dar a falsa sensação de que o anúncio perdeu performance aí para o fulfillment, mas na verdade a gente não fez a análise correta, tá certo? Então por isso que é muito importante você fazer a análise. Saiu até esses dias no nosso Instagram uma dica, né, do Felipe aqui que atua com a gente, falando sobre a questão de como lidar com frete, né, em loja física, em loja virtual e etc. E é aí que entra a inteligência, tá? Primeiro, não busque ter um frete bom para o Brasil inteiro. Você não vai conseguir fazer isso. Você tem que entender aonde estão seus clientes, se você já vende. Se você não vende, aonde os possíveis clientes estão ou qual a maior região que consome esses produtos, para que aí sim você parta desse ponto para buscar novas soluções logísticas que atendam esse público, tá certo? Hoje a gente tem uma infinidade de variedades acontecendo, principalmente dentro dos canais de marketplace, né? Onde se mescla transportadora, correio, parte de transportadora, final de correio, começo de correio, aí de redespacho, às vezes em alguma região. A gente já tem alguns canais cogitando aí o uso marítimo, temos canais usando malha própria, a gente já tem operações usando flex, quando a gente assume esse custo operacional, que é um caso de nós mesmos fazermos a entrega. A gente já tem várias operações com retira acontecendo, né? Então a retirada no local, isso tem estimulado também grandes negócios. Agora, você não pode dormir ou se acomodar. Às vezes é mais fácil a gente ficar só ali postando as nossas encomendas no correio e não conseguir trabalhar o mix de forma completa, né? Então é um cuidado que a gente tem que ter, é um cuidado que a gente tem que ter quando a gente olha para produtos que são diferentes, que saem da nossa zona de conforto, tá certo? Faça frete médio,
absorva parte do custo, mesmo que o seu produto fique um pouquinho mais alto, aumenta, isso aí aumenta a percepção diminui a percepção do valor que está sendo cobrado do frete e aumenta a sensação de que o cliente está sendo beneficiado. Então, por isso que é importante não se acomodar e ter uma logística diferenciada, tá certo? Se você curtiu aí, deixa o seu like, não esquece, ativa o sininho aí, vamos para cima.